Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Gente, quero te mostrar essa casa maravilhosa hoje, uma mansão de 600 metros, está sendo mobiliada, decorada, já está pronta a obra, tá? Quero te mostrar detalhe por detalhe. Comecei o vídeo aqui na piscina dela, a parte melhor da casa, né, meu caro? Fundos aqui para uma alameda, isso aqui é uma área verde, uma alameda, tá? Antes de eu começar a te mostrar, eu quero que você faça um favor para mim. Clica aí, ó, inscrever-se no canal. Gente, 90% de quem vem não é inscrito. Inscreva-se no canal, ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Agora, nesse período, só vai vir casa maravilhosa. Se você que gosta de ver coisas bonitas, então não perde nada, não custa nada, ajuda, é um incentivo. Quero agradecer porque nós chegamos aos 50 mil inscritos, mas 90%, infelizmente, não são inscritos no canal. Então se inscreva no canal e vamos conhecer essa casa aqui. Gente, olha só, aqui nos fundos dela, eu comecei aqui o vídeo, piscina em concreto, hidromassagem, tem luzes RGB, ali a gente tem um deck molhado, escadinha aqui para você não precisar se atirar. Quando tá calor demais, você vem aqui ó, já, ó, e bum, se atira com tudo aqui. Olha só, a casa é de esquina, tá, gente? O terreno tem mais de 500 metros quadrados. A casa tem 6 suítes. Ela tá vendo por 12 milhões e 500 mil reais, tá? 600 metros quadrados, 6 suítes. Ela tem suíte master com banheiro, elevador, condomínio Velas da Marina. Para quem não conhece, é um condomínio de super luxo no Rio Grande do Sul, localizado na praia de Capão da Canoa, cerca de 120 quilômetros da capital, Porto Alegre. Vamos lá? Vamos embora? Gente, hoje eu vim com meu carro, um Porsche Panamera. Tô brincando, tá, gente? Não é meu carro ainda, tá? Mas quem quiser aí, ó, pode se negociar. Um Porsche Panamera 4 híbrido, 460 cavalos, de 0 a 100 em 7 segundos. Gente, 340 de quilômetros final. Gente, eu comecei aqui pelos fundos, vamos voltar para casa. Deixa o carro aí, deixa ele aí, tá? Depois, se você quiser, nós podemos conseguir um parecido para você. Ou pode ser esse mesmo. Olha só, eu abri tudo isso aqui, gente, ó, isso aqui tudo se abre, abri todas essas venezianas aqui, todas essas portas aqui, na verdade, ó, toda de PVC, abri tudo lá, tudo aqui. Olha que integração maravilhosa essa casa aqui, gente, ó. Olha só, aqui seria um living star, aqui seria o segundo living, dá para fazer dois aqui, ou um grande aqui, uma mesa de jantar aqui, estar ali, ou mesa de jantar aqui, gente, ó, mesa de jantar aqui, a cozinha tá lá, tem ilha, escada toda revestida de São Gabriel preto, com espera para iluminação, nossa lareira aqui, gente, ó, linda, maravilhosa, toda de Nero Marquina, e bem na lareira aqui, gente, ó, pé direito alto, duplo, ó, olha que maravilhoso, olha que lindo isso aqui. Passou o tratorzinho aqui do condomínio, por isso que deu esse barulho aí, tá? Não se apavore, que não é um Transformers. Olha só, agora eu tô na porta de entrada da casa. Quem entra nessa casa pela porta da frente vai ter essa visão aqui. Olha que maravilhosa. Gente, porcelanato 1x1, 1,20x1,20 aqui, gente. Ar-condicionado, cassete, tá? A casa ela tem sistema de automação. A casa tem detalhes sensacionais que eu vou te mostrar. Inclusive, ela tem aspiração, tem a casa de máquina, você pode estar aspirando os dormitórios diretamente na tubulação da parede, vou te mostrar. Piso aquecido, aqui tem mais um outro living, gente, ó, aqui também que você pode fazer, na verdade você pode não, já tá sendo feito aqui, gente, tá? Eu não sei exatamente qual vai ser o projeto, eu queria te mostrar por primeira casa como vai ficar assim, como está assim, como vai ficar ela mobiliada e decorada, tá bom, gente? Vamos conhecendo aqui então a casa. Olha só, fiz um giro aqui sem querer, olha só, vou falando e vou girando, né? Olha só, aqui duas venacas já tem aí, gente, não estão funcionando, senão já tinha a bebida gelada aqui para você, quando você vier. Ó, aqui à esquerda tem um lavabo, tá, gente? Isso aqui é um lavabo duplo, tá? Todo ele esculpido em porcelanataria, com ralo linear. Olha só, até as torneirinhas aqui, gente, vamos tirar aqui para ver, vamos ver. Olha que lindo, ó, até as torneirinhas aqui, gente, ó. Prontinha, só esperando o proprietário, até eu vou colocar de volta aqui, ó, não mexer na sua torneira, ó, certinho para não passar frio. Aqui, gente, ó, tem então o primeiro lavabo e aqui o segundo, por isso que é um lavabo duplo, tá? Aqui a gente tem a nossa suíte térrea, tá? Olha que interessante, essa suíte térrea, ó, já tá quase pronto, só colocar a cama aqui, aberturas automatizadas com tela mosqueteira, guarda-roupa aqui, gente, ó, duas portas, tá?
Aqui, gente, ó, o banheiro dessa suíte térrea. Essa suíte térrea pode ser um dormitório de serviço ou uma suíte mesmo de visita, porque ela liga aqui com a área de serviço, gente. Ó, tá um pouco bagunçada as caixas aqui, eu vou te mostrar do outro lado. Liga com a área de serviço atrás da cozinha, tá bom? Vamos lá conhecer mais essa casa, então. Olha que maravilhoso aqui, gente, ó. Nós temos um, dois cassete central aqui, no living aqui da casa, né? Mais espera para um outro lá em cima, tá? Lá é tipo uma cristaleira de granito que vai ser feito lá. Ah, deixa eu te mostrar aqui, vem cá. Aqui no cantinho, a gente tem o elevador, ó. Olha só, aqui é o elevador que leva a pessoa para cima. O elevador que traz a pessoa para baixo é o mesmo, tá? É o mesmo, tá bom? Olha só, vamos lá. Aqui então, gente, ó, cozinha. A gente tem aqui uma ilha toda de porcelanataria também. Deixa eu ver. Não, isso aqui é de granito. Eu acho que esse aqui é o Branco Paraná. Aqui a gente tem a churrasqueira, gente, ó. Toda de São Gabriel Preto. Espaço ali, né? Espera, na verdade, elétrica para chapa. Ou espeto elétrico, né? Churrasqueira elétrica. Fogão cooktop aqui, gente. Muitas tomadas, bastante espaço. Aqui espera já para colocar as torneiras. Olha que legal, já vem com a tábua aqui, ó. Certinha para cá. Legal, né? Aqui já tem a geladeira, gente. Já foi posta a geladeira. Aqui a torre quente da casa, gente, ó. Aqui a área de serviço que eu falei, ó. Que interliga com aquele dormitório lá, tá bom? Eu quero te mostrar agora, então, a parte de cima aqui da casa, que é uma das partes mais maravilhosas aqui da casa. A fachada você já viu no começo do vídeo. E aqui, deixa eu te mostrar, talvez você não tenha notado. Aqui na entrada da casa a gente tem um Porsche Courier. Dia de chuva, você pode entrar com o carro aqui, parar aqui, né? E deixar seu carro aqui. Como a casa é de esquina, aquele Porsche fica maravilhoso no layout da casa aqui, né? Ou uma Ferrari, ou um Audi R8. Aí vai do seu gosto, né? Um Fuca, uma Brasília, amarelo, não sei, né? Eu gosto bastante, vou ser bem sincero, eu gosto bastante do Audi A7. Eu acho muito lindo, né? Ou uma BMW mesmo, Coupé M3. Mas vamos trabalhar para chegar nesse nível aí, tá, gente? Vamos lá. Olha só, deixa eu te mostrar aqui. Vem cá. Subi aqui a escada e aqui a gente tem tipo um mezanino, um kit leva para sacada da casa, um terraço, na verdade, né? E poucas casas de esquina têm esse aproveitamento de terraço. As casas novas não têm. Essa aqui, por incrível que pareça, é uma casa nova e tem, gente, esse espaço maravilhoso aqui. Olha só. Que lindo, ó. Olha que belo terraço que temos aqui. Ali o revestimento de treliça de madeira. Ó, esse aqui é o meu carro, tá, gente? Pra você saber, não é o Porsche, é o Ford Fusion. Por enquanto, tá? Olha só, vamos lá. Aqui a gente tem um terraço, vista para a avenida do condomínio, a lagoa tá ali, a serra, vocês viram a vista maravilhosa que a gente tem aqui. Só para você ter uma ideia, deixa eu te mostrar. Aquela casa ali, eu postei esse dia um vídeo dela, ela tá à venda por 23 milhões. Esse é o condomínio onde tem as casas mais caras do Rio Grande do Sul, minha gente. Na praia de Capão da Canoa, condomínio com marina exclusiva. Por isso que os lotes são caros. Só para você ter uma ideia, um lote aqui dessa casa não tem a venda, tá? Mas é em torno de 3 milhões de reais, só o lote. Você imagina, né? Então, você tá num lugar exclusivo, que mesmo que alguns tenham dinheiro, vai ser para poucos, que não tem muito imóveis à venda aqui. Essa é a primeira suíte aqui de cima, a segunda suíte da casa, uma suíte espaçosa, uma sacada aqui na frente. Deixa eu te mostrar, ó, aqui vai o guarda-roupa, tá, gente? Toda essa parte aqui, guarda-roupa. Aqui pode ter feito até um close, se quiser. Aqui o banheiro, olha que banheiro bonito, gente. Olha que legal, ó. Os LED aqui embaixo, ó. Você tá curioso pra ver a torneira, né? Então eu vou te mostrar. Vem cá. Ó, torneira cromada, normal. Aqui, gente, é uma pia de porcelanataria. Ralo linear. Olha o detalhe do box, gente, ó. Ele é inclinado, ó. Ele tem uma curva assim, ó, de uns 60 graus, mais ou menos, aí, ó. Legal, né? Nicho aqui também. E essa é a primeira suíte aqui da casa, beleza? Vamos conhecer a segunda. Deixa eu te mostrar aqui, ó, tem uma sacadinha, ó.
As aberturas são automatizadas. Tem ela mosqueteira, tá bom, gente? Ó, essa sacada aqui interliga com aquele terraço que a gente visitou lá na primeira entrada aqui de cima. Ok? Gente, pedi para vocês se inscreverem no canal. Não custa nada. É um incentivo maravilhoso para mim continuar fazendo vídeo. Ó, aqui é a segunda suíte. Essa daqui já é diferenciada, olha. Toda ela de porcelanataria que imita o Nero Marquina. Olha só, aqui já tem um LED, a torneira é, igual a outra, tá, gente? Aqui espera pro chuveiro, todo pretão esse banheiro aqui, hein? Show de bola, hein? Aqui a gente tem, então, o segundo dormitório, né? Da segunda suíte. Olha que legal esses LED aqui, gente, ó. Ali vai a cama, cabeceira de MDF. Aqui também tem outra sacadinha. Essa sacada não interliga com a outra, porque tem um detalhe na fachada, gente. Olha só, tem um detalhe ali, ó. Então não interliga. Então pode ficar tranquilo aqui que os seus netinhos não vão vir te acordar de manhã cedo ou vão deixar você dormir, né? O barulho fica do lado de lá, tá bom? Split já tá aqui. Olha que legal esses guarda-roupa aqui, já ia passar, gente, ó. Tem um nicho aqui embaixo, você pode colocar alguns sapatos, tênis ali, né? E mais armários aqui, ó. Eu não tô abrindo muitos armários, que o pessoal ainda tá fazendo, a gente vai que não esteja pronto, né? Então eu tô dando uma de metido, já que eu atrapalhei o pessoal dos móveis, o trabalho deles. Então eu não posso demorar muito nesse vídeo, tá bom? Duas suítes aqui em cima, aqui mais outra. Ó, essa suíte aqui, gente, ela é de fundo, ela tem uma vista aqui pra marina, eu vou te mostrar, tá? A cama vai ali, guarda-roupa aqui. Olha que legal isso, tem um... Ah, uma porta de guarda-roupa aqui também. Eu nem vou abrir porque eu nem sei como é que abre isso aqui, meu Deus do céu. Não sei, vamos ver aqui, ó. Abrir essa aqui. Eu acho que essa aqui nem abre. Ah, ela abre assim. É uma por dentro da outra. Olha que diferente, ó. Uma porta por dentro da outra. Fecha essa daqui. Fechar aqui. Opa, os caras vão ficar bravos comigo. Ó, aqui. Aqui é o banheiro da terceira suíte aqui de cima, ó. Também de porcelanataria. E aqui, gente, a gente tem uma vista, então, da sacada. Deixa eu te mostrar. Vamos ver se a gente pega no flagrante meus colegas ali, ó. Aqueles ali são meus colegas, gente, ó. Dá tchau aí. Eles têm vergonha de aparecer, mas para receber eles não têm vergonha, sabia? Viu? Ó, não, cuida para não arranhar meu carro aí, ó, viu? Ó, gente, ali, ó. Lá tem vista para marina. Lá tá a marina da casa, olha lá. Maravilhosa essa suíte aqui, gente. Olha esse espaço que a gente tem aqui atrás, gente, ó. Olha só. Toda a sacada em L. Ali tem outra suíte. E lá tem mais outra suíte. Toda ela se interliga aqui. O elevador sai ali, eu vou te mostrar. Vamos por partes, tá? Então a gente viu essa suíte aqui. Agora vamos acessar a suíte vizinha aqui, ó. Essa aqui é a quarta suíte aqui de cima, gente, ó. Olha que tamanho essa suíte aqui. Maravilhosa. Essa é a nossa quarta suíte aqui de cima, a quinta suíte da casa, também com vista para a marina. Pega uma vista parcial, isso aqui é uma área verde, tá, gente? Uma alameda. Se fizerem uma casa, ela vai ter que obedecer o recuo daquela ali. Então, a casa vai começar aqui, você sempre vai ter essa vista para a marina. Vai ficar melhor ainda quando o vizinho podar aquela árvore ali, que é uma canariense, tá bom? Olha só, sacada interliga aqui, ó. Aqui a gente tem, então, gente, ó, a quinta suíte da casa, a quarta aqui de cima, ar-condicionado split. Aqui a gente tem, gente, ó, tá ficando pronto aqui, ó, esse aqui é um close, meu caro. Você que gosta de guardar muita roupa, é que nem eu, que tem muita roupa, mas quando eu vou usar, eu digo que eu não tenho, porque às vezes não serve, às vezes tá velho, né, às vezes gasta mesmo, né, tô brincando, tá, gente, tem que, tô falando já da minha vida pessoal para vocês, tá bom? Mas se você quer me conhecer melhor pessoalmente, segue lá no Instagram, Diego A4Imóveis, tá bom? Olha só, essa aqui são duas cubas, tá, gente? Aqui é um espelho com LED, toda de porcelana também, o ralo linear aqui, nicho, chuveiro vai ser colocado, tá ali do lado de cá, olha que legal, espelhão desde lá até aqui. Essa aqui, então, é a nossa quinta suíte da casa, a quarta suíte aqui de cima. E eu quero te mostrar agora a suíte master. Você tá pronto? Vamos lá conhecer? Vamos lá então? Olha só, vamos lá. Cara, dá pra se perder aqui, ó. Imagina essa casa decorada. Prometo, se ela não for vendida,
Por isso que eu tô filmando já, pra você não perder tempo. Mas prometo, se ela não for vendida, eu vou filmar ela, tá bom? Olha só, então aqui a gente tem mais uma suíte aqui de frente, tá, gente? É a quinta suíte aqui de cima. São 6 suítes aqui em cima e mais a de baixo, que é uma dependência ou uma suíte. Ao total são 7 quartos com 9 banheiros, tá? Aqui tem uma sacadinha aqui, gente. Essa sacadinha interliga com a suíte master, tá? De novo, aquela casa de 23 milhões tá me perseguindo. Acho que eu vou ter que vender ela para não ficar olhando para lá. Olha só, sacada aqui, gente. Olha que maravilhosa. Abertura de PVC, tá, gente? Automatizada aqui, ó. Fecha aqui, ó. Olha o botãozinho mágico aqui. Não tem problema em perder o controle, tá, gente? Ó, tá fechando aí, ó. Todas as aberturas são automatizadas. Aqui o banheiro da casa. O da casa. Da nossa sexta suíte, ou na nossa quinta aqui de cima. Todo também com um porcelanato ali que imita o travertino com LED. Isso aqui fica maravilhoso, gente. E agora sim, meus caros. Olha que vista linda, gente, pra Marina lá. Daqui dá pra ver melhor, ó. Tá vendo? Deixa eu chegar mais perto pra você ver, ó. Olha aí que lindo, ó. Aqui então, gente, ó, é onde sai o elevador, tá? Como você que vai pagar a conta, você vai ficar com a suíte maior, né? Você que vai dispor, então, o elevador é bem perto da sua suíte master, ó. Só sair do elevador e bem-vindo à sua suíte master. Bem-vindo à suíte dos seus sonhos, da sua casa maravilhosa. Quero pedir licença para você, porque eu quero te mostrar o seu dormitório, que você ainda não sabe que é seu, mas você já está desejando ele. E você vai entrar em contato com nós e vai vir conhecer. Aqui a cama, a cabeceira toda estofada. Vamos passar a mão na sua cabeceira aqui. Olha que legal. Ó. Aquela bacana, hein? Aqui espelho, tá, gente? Toda volta. LED. Essa madeira aqui é aquela madeira que eles falam que é de melanina. Com madeira que imita aqui o goiabão. Aqui a gente chama de goiabão, tá, gente? Ó, abri aqui. Que baita porta, hein? Tela mosquiteira e uma imensa de uma sacada aqui, um terraço maravilhoso aqui para você ficar aqui finalzinho de tarde, noite, tomar aquele chimarrão, quem é gaúcho, né, aquela cerveja, se você não toma chimarrão. E há um detalhe, gente, a lagoa tá ali, meus caros, ó, a lagoa tá ali, ali na frente, ó, ali é a lagoa, tá? Essa casa aqui foi vendida por 15 milhões, nosso amigo querido Everton Rosa, você vai ser vizinho dele, já pensou? Vizinho do Everton Rosa. É bacana, gente. É um cara de Deus. Eu gosto muito dele, né? Torço que ele prospere em todos os seus projetos. Ali, gente, ó, olha só. Um guarda-roupa, 3 portas espelhado, mais 4 portas, 3 portas aqui. Então, espaço que não vai faltar aqui para você guardar essas coisas. E aqui é o banheiro da suíte principal, ó. 2 cubas, a cuba do casal, espelho. Tem uns ferro industrial aqui, gente, ó, que a gente chama de metalon, né, que é o industrial com residencial, é a moda agora da época. Aqui a gente tem também, gente, ó, uma banheira de hidromassagem, 2 pessoas, porcelanataria também, que imita um porcelanato calacata aqui. E é isso aí, gente, aqui é o nicho do banheiro, tá? São espera para 2 chuveiros, que tá os registros, e serão colocados aqui. Gente, a casa tá vendo, se você gostou, né? Aqui, gente, olha só, aqui piso aquecido, tá, gente, na suíte principal. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa aquele like, e eu quero te agradecer por você ter visto o vídeo até aqui, que Deus te prospere, te dê saúde, paz, e que você encontre a casa perfeita para você. Até mais, gente, muito obrigado, tchau.